Diziam que o destino de Beatriz de Mendoza havia sido escrito antes mesmo de nascer. Filha de uma linhagem antiga da velha Espanha, cresceu cercada de luxo e de um silêncio cruel, aquele tipo de silêncio que grita entre as paredes de pedra, onde cada gesto é observado e cada palavra medida. Seu pai acreditava que mulheres nasciam para adornar o nome da família, e sua mãe lhe ensinou a sorrir, mesmo quando o coração doía. Beatriz aprendeu cedo a arte da obediência e também o preço dela. Casou-se aos 17, não por amor, mas por conveniência. Seu marido, um conde arrogante e sem alma, via nela apenas um símbolo de status. Quando ele morreu sem deixar herdeiros, a culpa caiu sobre ela como um fardo sagrado. Estéril, diziam, amaldiçoada. Em poucos meses, o nome Mendoza deixou de ser uma bênção e tornou-se uma sentença. Foi assim que, em uma noite fria, Beatriz foi vendida. Os criados choraram em silêncio, enquanto ela era levada por mercadores que a tratavam como um objeto raro, uma moeda de troca entre reinos e interesses. Ela cruzou mares, desertos e fronteiras, sem saber ao certo para onde a levavam, apenas que nunca mais voltaria. O sol queimava sua pele delicada, o sal do suor ardia nos olhos, e o orgulho, outrora nobre, começou a desmoronar. Os dias se arrastavam em poeira e desespero, e a única coisa que restava era o som das correntes e o eco distante de uma vida que já não existia. Até que, certa tarde, o céu mudou. O horizonte, antes imóvel, se encheu de sombras em movimento. O som dos cascos quebrou o ar, seguido por gritos e flechas flamejantes. Os mercadores tentaram reagir, mas o ataque foi rápido e preciso. O cheiro de fumaça e sangue se espalhou, e Beatriz, confusa, tentou correr, mas as correntes a derrubaram na areia. Quando a poeira assentou, ela viu uma figura parada diante dela. Um homem alto, com o peito nu e a pele marcada pelo sol, os cabelos longos trançados, e nos olhos, um silêncio ancestral. Ele não falava espanhol, mas algo no olhar dele dizia mais do que qualquer palavra. O nome dele era Cael, um guerreiro apache, conhecido entre os seus como aquele que caminha entre mundos. Os outros queriam deixá-la ali, acreditando que uma mulher branca só traria má sorte. Mas Cael olhou para ela e disse na língua de seu povo: ninguém é deixado para morrer sob o mesmo céu. E a levou. Beatriz não sabia se devia temer ou agradecer, mas pela primeira vez em muito tempo, alguém a havia escolhido, não por poder nem por beleza, mas por compaixão. Os dias seguintes foram duros. Ela mal conseguia acompanhar o ritmo da tribo, tropeçava nas pedras, queimava-se ao sol. À noite, o frio cortava como lâminas, e o silêncio do deserto parecia engolir tudo. Cael a observava de longe, com paciência de quem entende o peso do exílio. Aos poucos, começou a lhe mostrar o caminho da água, a reconhecer as constelações, a ouvir o canto do vento. Ele lhe ensinou que o deserto não é vazio, apenas fala baixo. E Beatriz, que até então só conhecia o mundo dourado das paredes e das regras, começou a ouvir. Com o tempo, aprendeu a falar algumas palavras na língua dele. Aprendeu a moer ervas, a costurar peles, a rir novamente. As mulheres da tribo a acolheram com curiosidade, depois com ternura. Ela, em troca, ensinou-as a preparar ungüentos e curativos, a costurar com delicadeza, a ver beleza nos pequenos gestos. O acampamento, antes desconfiado, começou a mudar. E Cael, que sempre fora um homem de poucas palavras, começou a mudar também. Havia algo em Beatriz que o desarmava, uma doçura que nem o fogo da guerra podia consumir. Mas o amor entre eles cresceu em silêncio. Nenhum deles ousava nomeá-lo, porque sabiam que o mundo não permitiria. À noite, porém, quando as estrelas se refletiam nos olhos dela, Cael sentia algo que ultrapassava a carne. Uma conexão antiga,
como se suas almas já tivessem se encontrado em outra vida. E em uma dessas noites, quando o vento soprou quente e o fogo do acampamento dançava, ele tocou o rosto dela e disse: "O deserto nunca mente, ele só devolve o que é verdadeiro." Eles se tornaram inseparáveis. Kael a ensinou a cavalgar, e Beatriz lhe ensinou a ler algumas palavras. Ele lhe mostrou o significado das marcas no céu, e ela lhe contou histórias sobre mares que ele nunca veria. Juntos, criaram um idioma próprio, feito de olhares e silêncios. Por um tempo, o mundo pareceu distante. O deserto, cruel e vasto, tornou-se um lar. Mas a paz é uma chama frágil. Um dia, o horizonte trouxe poeira, e com ela, soldados. O exército espanhol havia descoberto o acampamento e vinha para reivindicar o que era seu. Kael sabia que a batalha seria perdida, mas recusou-se a fugir. "Eles me tirarão tudo", disse ele, "menos a honra de lutar por quem amo." Beatriz chorou, implorou, mas ele apenas sorriu. "O vento vai soprar quando tudo acabar. Siga-o. Ele sempre leva de volta ao coração." O ataque foi devastador. O som das armas de fogo se misturava aos gritos. O fogo consumia as tendas e o ar cheirava a morte. Beatriz tentou alcançá-lo, mas foi arrastada por mulheres e crianças que fugiam. Quando o sol nasceu, tudo o que restava eram cinzas, e o manto de Kael, coberto de areia e sangue. Anos se passaram. Beatriz nunca voltou à Espanha. Tornou-se uma lenda entre os viajantes, a mulher de olhos claros que caminhava sozinha pelo deserto, falando com o vento. Alguns diziam que ela havia enlouquecido, outros que esperava o retorno do guerreiro. Mas os anciãos contam outra história, que nas noites em que o vento sopra quente e o céu se cobre de estrelas, ainda se pode ouvir risadas distantes, um murmúrio suave em duas línguas esquecidas. Dizem que é Beatriz e Kael, ainda juntos, caminhando entre as dunas, lembrando ao mundo que o verdadeiro amor não vence a guerra. Ele a transforma.